Conheçam o João, nosso amiguinho. Ele está se divertindo muito. Mas, de repente, algo entra na garganta do João, fazendo-o tossir. A tosse é uma forma do nosso corpo se livrar de coisas que não deveriam estar lá, como poeira ou catarro. Para ajudar a aliviar a tosse, João bebe água. A água mantém sua garganta úmida e ajuda a acalmar a tosse. João também sabe que descansar é importante. Quando estamos cansados, a tosse pode piorar. Então, amiguinhos, quando vocês tiverem tosse, lembrem-se de beber água, descansar e comer coisas gostosas para se sentirem melhor. Espero que tenham gostado de aprender sobre a tosse e como cuidar de vocês mesmos. Até a próxima aventura!